carro Benito Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada, sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Salve, rapaziada. Bocão já fez mais um videozinho pro canal. Bora, né? Aí vocês estão ligados esse fundo aqui, né? Onde nós tá, né? Bora, tamo ajeitando o Pikachu, que agora o Pikachu começa a trabalhar. As contas chegou, né? Então seja bem-vindo mais um videozinho no canal. Dá seu like e compartilha com os amigos aí. Show, turma? Bora mostrar pra vocês aí o que tá acontecendo. Aí. Tamo aí no Chiquinho. Galera, o Chiquinho falou pra mim que se eu achasse uns corridos, podia passar a cara dele. Aí. Deve ser esses dois. Mas é que se achasse um, podia passar a cara dele. Você quer quem passa do lado de cá ou do lado de cá? Aqui? Cara. Passa lá, ué. Hã? Passa lá, ué. Vem, Catarina. A palavra dele também e uma nota de R$2 não tá valendo R$1,80? Bom, aí ó, a peruca dele, passei de mangá a peruca. Ah, chegou a soltar. Olha lá, chegou a soltar a peruca ali, ó. Chama. Aí. Que? Tá na sombra, né? Já ficou bom, hein? Hã? Tá na sombra, não dá pra ver. Aí, bota aí. Caminhão. Ai. Vem cá pegar as peças aqui pra levar lá pro William pra montar, que o Chiquinho tá dando como montar, né? Olha lá, não pintou o trem nem do lado de dentro. Hein? Não pinta de um lado, não pinta do outro, hein? Ah, ô. Ó, a pina dá uma... Tá aqui, tá. Selada? Não, é cara, filho. Não tá jogando fora, não. Ué, quem tá jogando fora? Pintando. É. Cachorro agora levantado, galera, pra trabalhar. Não levantei tudo, não. Padrãozinho pra... Pra trabalhar, né? Do caminhão? Vai ficar... Ah, vai... É, eu tô vendo. Dá na mão do cowboy que é cupim de ferro. Rapidinho, tá tudo estragado. Ah, zero. Vocês vão ver os próximos vídeos do canal aí. Aí, ó. Tchau. Bora! Vou carregar essa aqui, depois você. Hã? Vou carregar essa aqui, depois você já volta. Você não tá com a mãe na zona, nem o pai na cadeia? Mas tô facinho de ir pra cadeia, viu? Tá? Tô facinho de ir pra cadeia. Ó, oh, hoje é dia 12 de setembro, senhor. De nada. Pô, galera, se tiver um cara que sabe tirar a benção de uma pessoa, chama-se Henrique Marques. Henrique Marques? Tinha até promessa é dívida. Eu tinha esquecido até do meu prejuízo. O cara dá conta de me lembrar, me frustrar e fazer eu gerar um problema crônico. Certeza. Então vamos embora. Quantas que você der conta de comprar dessa aí? Você pode trazer que eu comprei essa você. Pro nosso fiscal, bolso. Aí. Eu comprei que nós. Não, só vai filmar esses trem pro canal. Não, só. Tô gravando. Levar a boca dele. Tem peito de tirar o cabelo dela. Tá, todo sujo. Ei, oh. Hein? Ela tá mandando. Hein? Estraga não, você tem que. Ó, vou ganhar banido aqui no meu canal, aí. Que elas têm variação só por fora. Ah. Isso aqui é igual com as meias bonitas, é feita só por fora, entendeu? Faltando parafuso aqui. Que parafuso? Que, ué? Aonde? Que? Você tá cabeça ruim, só. Ó. Você não sabe? Tá faltando parafuso aqui? Tá mesmo, ué. Você... Mas depois coloca lá. Ó, oh, tá faltando parafuso aqui? Não, tá não. Ah. Tá vendo? Tem medo. Tá não. Dá dois amigos, tá vendo? Chama. Aí, levantou o caminhão, galera. Não, como eu falei, não levantei tudo, não. Agora ele levanta até uma altura boa, né? Quase um pau. Botou a trabalhar, vai ficar bonito esse caminhão. Aí, 2 de 100.
Aí, ó. Colocou as carenagens. Pintou todos em volta aqui, né? Vamos montar, ó. Chama, os guri. Levar lá pro Chiquinho, vai lixar e polir. Pra ficar de quina. E... Ó! Oh, pensa na bundinha bonitinha. Ô, William, tem ciúme do Henrique. Ó, o patinete tá aqui. É namorado do Henrique, ó. Ele tem ciúme, ó. Aí. Aqui tem ciúme do Henrique, ó. O William é meu, o William é meu bicicleteiro. O William é meu bicicleteiro. Sabe o que é bicicleteiro? É. Faz tudo. O cara trabalha na bicicletaria quando era novo, hoje é... Faz de tudo. Gambiarreiro dos bons. Quando você fala assim, não, esse trem que não tem jeito mais. Ele não tem... Hein? Hein? Tem, senhor? Hein? E o dia que ele deixou nós o dia inteiro pra tirar o técnico? Tá vendo? Ontem quase que ele fez isso de novo. Não, aí, galera. Tá aqui pra arrumar a asinha agora. Pra nós pintar, né? Vou levar, primeiro eu vou adaptar ela aqui de novo, perdeu o suporte. Aí tem que pintar ela. E trocar esse trem aqui também, que ele quebrou, ó. Hein? Chama. E dá o talento pro evento de FM, né, galera? Convidar vocês tudo aqui, ó. Deixar a imagem pra vocês aqui. Nossa festa dia 9 e dia 10. De novembro em Uberlândia. Eita, bitola doida. Anota a placa, meu velho. Anota a placa. Aí. Chama. Eu vou mostrar pra vocês também, galera, o caminhãozão da nossa ação ali. Vou lá agora filmar aí. Enquanto o William acaba ali. Ô, William, vai acabar, William. Olha as horas, William. Hein? Sexta-feira. Chama. Eu marquei dois trem hoje, sou. Aí. Uai, um eu tenho que chegar ali. O outro tem que ir lá assinar o recibo do caminhão lá. Não, e o outro, eu marquei uma cachaça ali 5 horas. Pronto. Chama. Eu tô pronto, preparado e querendo. Eu não te convidei? Não, mas eu vou de intruso. Ó o cabelo rupiado. O cabelo dele parece que as vassouras, rabelo. Pô, tinha que ir lá. Vai ser visado, ó. Chama, vamos ali no caminhãozão da ação. Ó. Aí, rapaziada. Então, bora finalizar o videozinho. Tá rolando um grauzinho. Carrão de 6, ó. Chama. Aí. Trocando toda essa tampinha. Olha o boizão aí. Trocando todas as tampinhas aqui. Tava pulindo as rodas da frente, galera. O menino foi passar pretinho, passou pretinho, foi as rodas. E aí, então. Pra finalizar o vídeo, hein, galera. Link na descrição do vídeo. Nome do pagador, Henrique Marcos Moreira de Souza. Fechou, galera? Não comprem Facebook, eu não tenho Facebook nem patrocinado pago. Tá, então, ó. A galera tá pedindo pra me dar a opção, além da câmera fria, da carretinha dois eixos, com lona e corda. O que vocês acham, cantoneira? Pronta pra trabalhar também, o que vocês acham? Vambora, vocês que escolhem. Bora então, se jogar. É os guri, é o boizão, todo internado aí. E aí, namorando ela. Despedida, né? Até o próximo vídeo então, galerinha. É os guri, buscar a carreta agora. Chama.